seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais uma aula de matemática aqui comigo. Sou o professor Alexandre dos Santos. Muito bem, o que temos na nossa aula? Nossa aula de matemática, né? De número 51. Temos objeto de conhecimento, área de figuras planas, área do círculo e comprimento de sua circunferência. Olha o detalhamento, resolução e elaboração de problemas que envolvam medidas de área de figuras geométricas, utilizando expressões de cálculo de área, quadriláteros, triângulos e círculos, em situações como determinar medida de terrenos. Muito bem, então lhe convido agora, vamos para a nossa aula. Muito bem. Área de figuras planas, olha só quem apareceu aqui, né? O círculo, área do círculo e comprimento de sua circunferência, né? Então, aqui nas nossas aulas, nós estamos vendo o círculo, né? E essa borda do círculo, nós também chamamos aí de circunferência. Nós vimos nas nossas aulas, né? Tipo, abrindo essa circunferência, essa borda, né, aí do círculo, também chamado de perímetro do círculo, né, nós temos aí um comprimento, tem uma medida, né, medida aí de comprimento, que nós estamos representando aqui por C, tá? O que que nós também vimos? Vimos que um segmento que passa de uma extremidade, tá, lá do círculo, né, na circunferência, de um ponto que pertence ali à circunferência, a sua borda, e vai até a outra extremidade. Esse segmento, passando pelo centro, tá ali, ó, que tá de preto, né, um pontinho preto bem no meio ali do círculo, passando pelo seu centro, o que que nós temos? Nós temos algo chamado de diâmetro desse círculo, né, ou dessa circunferência. E a metade do diâmetro, o que que é a metade? Então, é só lá do ponto do centro até a extremidade. E está sendo representado aqui pela letra R, aí um R maiúsculo, tá? Para chamar bastante atenção para o raio, né? Então, o raio, ele é a metade do diâmetro. Muito bem. E aí, nós vimos duas formas, tá? Que nós estamos trabalhando. Que é essa primeira, desse C. O que que é o C? É o comprimento da circunferência. É igual a 2 vezes π, nós já vimos também o π, né? Que é uma constante. Quando nós pegamos o comprimento da circunferência e dividimos pelo seu diâmetro, nós temos, né, independente do tamanho desse círculo circunferência, nós sempre chegamos a um número próximo de 3,1415 e assim vai, né? É um número irracional, tem infinitas casas decimais, né, e não periódicas. Então, temos aí o nosso π, vezes o raio, né? Se nós prestarmos atenção, ó, dois R's ali, né? 2π vezes R. O que que é 2 vezes o R? É o próprio diâmetro, né? Então, né, nós temos aqui o diâmetro, 2 vezes o R. Então, poderia ser o diâmetro vezes π. Embaixo, nós temos um A, né? E no índice, né? O índice que nós falamos, ele está subscrito, é aquele númerozinho que fica lá no pezinho da letra, tá? No caso ali tem um círculo, é uma figura, né? O que está representando? O A está representando a área e aquela bolinha está representando o círculo. Então, estou falando da área do círculo. Então, uma área do círculo, como que é a forma? É a constante π que multiplica o raio vezes o raio, raio ao quadrado, né? R ao quadrado. Muito bem, então agora eu vou chamar o professor de educação física, meu amigo Marcos, né, melhor personal trainer aqui de Manaus, para mostrar um pouquinho aí para vocês, mais um pouco sobre círculo, circunferência e o que que isso tem a ver com a nossa aula. Vamos lá. Professor Alexandre, tudo bem? Muita coincidência, ó.
Porra, bateu uma dúvida agora, eu tava vendo ali. Aí ele vim sentar aqui, vim tirar essa dúvida. Rapaz, eu corro aqui, dou algumas voltas aqui, né? Só que eu não consigo saber qual é a minha distância que eu tô percorrendo. Eu dou pelo menos umas 10 voltas aqui. Né? Opa, só que eu não consigo ver se eu tô melhorando, progredindo ou não, porque eu não sei qual é a metragem, rapaz, que tem aqui ao redor dessa circunferência. Exatamente, é uma circunferência, né? Bem, Marcão, eu também estou precisando fazer uns exercícios. Tenho que falar contigo, que eu sei que o melhor personal trainer de Manaus. Bem, casualmente, nós estamos trabalhando esse conteúdo lá com nossos alunos, que é círculo, circunferência, que é essa borda do círculo, essa limitação dessa área, né, circular. E aí tem o diâmetro, que vai o quê? Vai de uma ponta da circunferência à outra ponta, só que passa pelo centro. O maior segmento que tem dentro do círculo. Ah, legal. E o que isso tem a ver com o que tu quer, né? Ah. Você quer saber o comprimento da circunferência, que é o que você está fazendo por fora, né? Correndo. Fazendo de corrida, Já deu 10 voltas, né? É. Então, a gente vai fazer o seguinte, para pegar o comprimento da circunferência, a gente precisa saber o diâmetro dela. Ah, legal. Em todos os círculos, em todas as circunferências, há uma relação. Comprimento dividido pelo diâmetro, ele vai dar sempre o mesmo número, independente do tamanho que é o círculo. Quando a gente fala que é sempre o mesmo número, a gente está falando de uma constante. É. E essa constante tem um nome. É o famoso pi. Não sei se o senhor já ouviu falar. Já ouvi falar no famoso pi, já. Nas duas primeiras casas decimais, né, que são aqueles numerozinhos depois da vírgula, a gente considera 3,14. É o valor dele. Legal, legal. Aí digamos que nós arredondando aqui para 3, né? E aqui mais ou menos tem uns 50 metros de diâmetro, né? Aham, certo. A gente, então, como o comprimento da circunferência dividido por diâmetro vai dar 3,14, que nós vamos arredondar para 3, basta, para saber o comprimento, a gente multiplicar o diâmetro por 3. Ah, legal, legal. Né? Que vai dar em média de uns 150 metros. 150 metros cada volta que eu dou aqui, né? Isso. Mas depois a gente pode medir direitinho e eu te passo bem certinho a medida. Ah, legal, legal. Então tá bom, depois a gente faz essa... ajuda, a gente mede o diâmetro. Mede o diâmetro. Exatamente. E faz o cálculo bem certinho, mas... Como é o diâmetro vezes pi, né, que é 3,14, a gente fala lá que o comprimento C é igual a 2πr. Mas o que é 2πr? É porque 2r é igual ao diâmetro. Ao diâmetro. Ah, legal, entendi. Eu já vou ensinar isso aí lá para os nossos alunos. Ah, é? Pô, legal. Então tá bom, já deu para dar uma esclarecida e eu vou tentar fazer esse cálculo em um outro momento aí, para me descobrir, para ver se eu estou melhorando ou não. Com certeza. Beleza? Valeu, e você, professor. Vai me ajudar também nos exercícios. A perder a barriga. Fechou. Combinado. Obrigado, professor Marcos, né? Então aí vimos, né? A bola das letras aqui de Manaus, totalmente circular, né? Onde o professor Marcos estava ali fazendo a sua corrida ali, a sua caminhada, né? E agora vamos ver um exemplo também, muito parecido. Acompanhe comigo. Então aqui agora o professor Alexandre está pedalando, em vez de ficar correndo, né? Como estou mais no pedal, né? Então o professor Alexandre está pedalando em torno de um lago circular. Ele sabe que o lago tem um comprimento de diâmetro de 100 metros. Se ele completou duas voltas ao redor do lago, quantos metros ele percorreu? E aí está dizendo assim, ó, aproximadamente. Tá? Isso é importante, porque quando nós estamos fazendo esses cálculos, eles são aproximados. Tá? Aproximadamente é uma palavra aqui importante nesse caso. E aí temos os cálculos aqui, vamos então ver passo a passo. Primeiro, o que a gente faz? Tá? Ó, eu vou voltar aqui rapidinho. Você se deparou com um problema matemático e ele está aqui. Tá? Você vai analisar também os números. Né? Ó, eu já fiz a leitura, mas eu venho aqui e dou uma olhada nos números. Por quê? Porque serão os dados, né, do problema. Agora, é lógico que somente você tirar os números dali não vai te dar a resposta, né, e nem o que você tem que fazer. Então, você tem que fazer a leitura. Lembra que nós estamos falando sempre aqui
né, que a língua portuguesa e a linguagem, né, são linguagens. Nós temos a língua portuguesa e a língua da matemática, a linguagem da matemática. Então, se você fizer a leitura e não compreende o que você leu, fica muito difícil de conseguir resolver, né? É por isso também que, lógico, né, algumas perguntas ali, elas precisam ser claras, diretas, né? Não pode ter uma outra interpretação, né? Aqui está perguntando quantos metros ele percorreu, aproximadamente dando duas voltas e deu o diâmetro desse círculo, dessa área, né, que estava ali, que eu estava ali pedalando ao redor do lago, tá? Muito bem. Com esses dados e os nossos conhecimentos com aquelas fórmulas, né? Aqui, qual é a fórmula que nós vamos utilizar? Nós estamos vendo praticamente duas formas, a forma da área e a forma do comprimento dessa circunferência. Aqui nós, né, analisando, já na leitura, a gente não está relacionando com área, a gente quer saber, nós queremos saber quanto que foi esse percurso circular, né, que eu fiz pedalando dando duas voltas. Então nós vamos calcular primeiro o que, que dá uma volta. Para calcular uma volta, eu quero saber o comprimento dessa circunferência, né? Tá? Que o diâmetro eu tenho de 100 metros. E para isso, nós vamos usar a forma do comprimento da circunferência. Então, nós vamos aqui analisar passo a passo. Venha comigo. Então, aqui, ó, eu tenho aqui os dados do problema. Isso é interessante para você fazer sempre, tá? Se tiver um problema aí para resolver. Diâmetro do lago, e aí, ó, a letra D para representar o diâmetro, igual a 100 metros. Número de voltas completadas, 2. Valor aproximado de π. Então, nós vamos considerar o valor aproximado de π igual a 3. Tá? Nós sabemos aí que nós podemos, o número π, considerando duas casas decimais, 3, 4... E vai, né? Ora, número irracional, tá? Ele não tem um período, ele não tem um, não vai fazendo isso, ó, se repetindo, né? Um período. Números que vão. Então, aqui no caso, ó, nós não vamos considerar as casas decimais, nós iremos considerar a parte inteira do nosso número π, que é 3. Tá? Muito bem. Deixa eu apagar aqui. Agora, o que, que você tem que lembrar? Que para usarmos a nossa fórmula, né, do comprimento de uma circunferência, tá? Ele é o quê? 2 vezes o π vezes o raio. E também, né, nós, nessa forma, né, a gente utiliza o raio. Lembrando lá do nosso vídeo que assistimos agora há pouco, né? Que o que, que é o π? Quando você divide o comprimento da circunferência pelo diâmetro, nós temos aqui uma constante, né? Que foi aqui denominada com a letra π, do alfabeto grego, tá? O famoso π. Pronto. Vejam que aqui nós temos, né, ó, como se C, ó, é igual C dividido por D. O que, que é o C? Comprimento da circunferência dividido pelo diâmetro dessa circunferência. Vai dar sempre algo próximo de 3,14, 15, né? Então, foi denominado π. Ok? Aí tá tranquilo, né? E o que, que você vai lembrar? Você vai lembrar, então, ó, que se nós colocarmos o D pro outro lado, nós temos aqui C, esse D estava dividindo, vai passar multiplicando. Então, D vezes o π. Quem é que é o D? Né? O D é igual, é o diâmetro, a 2R. 2R vezes π, que é igual a
2πr, tá? Então, se você lembrar que o π é igual ao comprimento da circunferência dividido pelo diâmetro, você não vai mais esquecer, né? Para calcular o comprimento da circunferência, é só pegar o diâmetro e multiplicar por π, tá? E aí, se você tem o raio, já pode usar, então, 2R, porque um diâmetro é igual a 2 vezes o raio, né? Muito bem, ó. Então, qual é o próximo passo aqui, ó, que foi feito nesse desenvolvimento aqui da resposta, tá? Você pode fazer de outra forma. O raio do lago é metade do seu diâmetro, sempre precisa lembrar disso. Então, o que foi calculado aqui, ó? O raio vai ser igual a dzinho, quem é o d? Diâmetro dividido por 2. Lembrando que sempre isso aqui, né, formato de fração, mas é uma divisão. Quem é o diâmetro? É 100. Né? Ó, eu não preciso mais nem voltar lá no problema, porque eu já coletei os dados do problema aqui. 100 dividido por 2 é igual a 50 metros. Então, agora que nós temos o raio, lembrar, né, aqui da forma, 2πr, né? Lembrando que 2 vezes o r é o próprio diâmetro, né? É o diâmetro vezes π. E aí nós temos 2 vezes 3, porque é para considerar a parte inteira do π, né? 3, nós estamos considerando casas decimais. 2 vezes 3 é 6, 6 vezes 50 é 300 metros. Então, nós já sabemos que a pedalada na volta, né? Uma volta deu 300 metros e a pergunta era, a distância percorrida em uma volta é igual ao comprimento da circunferência do lago, né? Que é 300 metros. E aí estava falando em 2 voltas, né? Então, calcular a distância total percorrida, daí você vai colocar lá, se foi, né? No caso aqui foram 2, se fosse 3, você ia multiplicar 3 vezes 300, né? 4 voltas, 4 vezes 300 e assim por diante. Né? 2 voltas, 600 metros. Pronto. Né? Sabendo a fórmula, né, fica fácil. O professor Alexandre percorreu aproximadamente 600 metros ao redor do lago após completar 2 voltas. E aí nós lembramos que nós consideramos π, né, igual a 3. Vamos para um outro problema. Um fabricante de pizza está projetando uma nova embalagem para suas pizzas redondas. Eles querem minimizar o uso de material, né, de embalagem, enquanto ainda garantem que a embalagem cubra completamente a pizza. A pizza tem um diâmetro de 30 centímetros. Qual é a área mínima que a embalagem deve cobrir? Então, o que nós iremos fazer aqui? Nós iremos calcular em cima das medidas da própria pizza, que é o mínimo, né? Vai ficar apertadíssima lá dentro. Dados do problema de novo, tá? Vejam aqui, ó. Aqui está a leitura e olha só. Aqui você coletou os dados. Então, vem para cá os números. Vejam que nós temos como dado numérico diâmetro igual a 30 centímetros, né? Unidade de medida aqui de comprimento, tá? O que que nós vamos fazer? Nós queremos aqui, então, ó, calcular o raio da pizza. Por que o raio? Porque nós vamos precisar para utilizarmos na nossa forma. O raio é a metade do diâmetro, gente. 30 dividido por 2 é igual a 15 centímetros. Pronto, o raio é igual a 15. Vou botar aqui 15. Nós já sabemos que é centímetros. Agora nós vamos calcular a área. Então eu coloquei aqui o A de área. E ainda escrevi ali, ó, a área da pizza, tá? Se você estiver fazendo exercício, não necessariamente você precisa colocar ali, né, a palavra pizza aqui, tá? Eu coloquei para ficar bem claro aqui para vocês. Vai ser igual a nossa fórmula da área do circo, que é π vezes r ao quadrado. Agora, nós já sabemos que o r é quem, né? O r, ó, é 15, r ao quadrado. 15 vezes 15, 15 ao quadrado é 225 pi centímetros quadrados. Então, a área mínima, né, da embalagem deve ser, no mínimo, a área da própria pizza, tá? 225
e 25 pi centímetros quadrados, tá? Então, ó, área da pizza, área da embalagem. Muito bem. Vamos aqui para mais um probleminha. Um parque infantil tem um carrossel circular com um diâmetro de 6 metros. Então, diâmetro, ó, de 6 metros. Os engenheiros do parque estão planejando pintar uma faixa colorida ao redor do carrossel para torná-lo mais vibrante e atrativo para as crianças, né? Eles querem pintar uma faixa que tenha 50 centímetros de largura. Qual é a área total dessa, né, que será pintada? Então, vou colocar aqui um pouquinho aqui para cima, ó. Vejam só, vamos, vou fazer aqui, né? Você, muitas vezes, não precisa fazer o desenho, caso você tenha entendido bem o que está acontecendo. Outros, né? Se você tiver uma dúvida, tente fazer o desenho. Então, um parque infantil tem um carrossel circular, tá? Aqui eu estou fazendo, a minha caneta, ela não... Não fica tão, tá? Mas considera esse aqui um circo, tá bom? Ele tem um diâmetro de 6 metros. Tá aqui, ó. O diâmetro de 6 metros. O diâmetro, o que é o diâmetro? Esse ponto vermelho aqui nós vamos considerar, tá? Agora aqui, vou até fazer ele maior. Ele é o centro da circunferência, desse círculo que eu fiz agora, tá bom? Então, o que acontece? Quando eu pego um segmento, ó, e eu coloco ele, ó, esse segmento aqui, ele é o maior segmento aqui interno do nosso círculo aqui, né? Um segmento aqui, ó. Não. Ó, o que está acontecendo? Estou passando um... E ele está vindo de uma extremidade à outra, né? Mas eu tenho um segmento que ele é único. Que são... Eu posso traçar ele de várias maneiras, né? Mas o segmento que passa, né, que vai de uma extremidade a outra, e ele passa aqui por esse ponto que nós acabamos de dizer que é o centro dessa circunferência, tá? Aqui. Ele é o diâmetro, tá? Então, nós temos aqui, acabamos de traçar o diâmetro dessa circunferência. Quando nós falamos do raio, ele vai do centro até a extremidade. Ele é o quê? A metade, né, do diâmetro. Tá? É isso que é muito importante a gente saber. Bem, os engenheiros do parque querem fazer o quê? Tá? Estão planejando pintar uma faixa colorida ao redor do carrossel, né? E eles querem pintar uma faixa que tenha 50 centímetros de largura. Tá? Então, vejam só. Vamos pintar aqui uma faixa colorida ao redor. Então, aqui a gente já sabia que tinha 6 metros, né? E o raio, 3 metros, que é a metade. 6 metros é o diâmetro. Agora vai ter mais 50 centímetros aqui. 50 centímetros. Então, vai ter 50 centímetros, 50 centímetros. Desse outro lado também. Ok? E aí vai ser pintado de colorido, né? Essa nova faixa aqui ao redor, tá? O que aconteceu? Nós temos agora dois círculos, né? Temos esse e temos o maior que vai ficar em volta, tá? Esse aqui tem 6 metros de diâmetro. E esse agora ficou quantos metros de diâmetro, né? Com a nova faixa, né? Vejam que nós temos aqui 50 centímetros. O que é 50 centímetros em metros, ó? Nós temos que deixar, tá? Olha só aqui comigo, ó. Uma coisa muito importante nesses problemas é nós temos que trabalhar com as mesmas medidas. Ou eu deixo tudo em centímetros, ou deixo tudo em metros, né? Aqui tá mais fácil, vou utilizar metros. O que é um metro pensando em centímetros?
Olha, 100 centímetros é 1 metro. 1 metro é igual a 100 centímetros. 50 centímetros é meio metro. 0,5 metros. Né? Veja que nós vamos ter meio metro para cá, meio metro do outro lado, né? Que vai ficar essa borda toda ao redor. Então, esse novo círculo aqui, né, contando já com a faixa colorida, vai ter 7 metros. Então, a gente vai ter um raio aqui, esse aqui com raio 3 e esse com raio 3,5, porque vai ter mais 0,5 metros. E aí você já tem a ideia, porque o que a gente vai fazer? Olha aqui comigo, então venha cá. Nós vamos, então, aqui nós temos de 7 metros, né? Porque aumentou meio metro para cada lado, ó, né? Da borda. E aí nós temos dois círculos. O círculo sem, né, do carrossel sem a borda, onde nós temos um raio de 3. E agora nós temos um maior com um raio de 3 mais os 50 centímetros, 3,5 metros. Tá? Porque 50 centímetros é igual a 0,5 metros. Ó, metro e metro. Tá? Muito bem. Pensou nisso? O que, que a gente vai fazer? Calcular a área desse, né? Ó, calculamos a área do maior, subtraímos, né, do menor e vai sobrar, né? A gente vai saber qual é a diferença. O que, que é a diferença? Subtração é diferença. A diferença é essa área que foi pintada colorida na volta. Legal, né? Então, vamos colocar isso agora em números. Dados do problema. Então, nós temos diâmetro do carrossel 6 metros, né? 6 metros. Largura da faixa a ser pintada. Nós já transformamos em metros. Ó, largura da faixa a ser pintada, 0,5 metros. Os raios que nós já vimos, né? O raio do carrossel é de 3 metros. E aí nós temos, então, o raio com a faixa, né? Ó, calcular o raio da faixa a ser pintada. Como a faixa é pintada tanto para dentro quanto para fora do carrossel, o raio da faixa será o raio do carrossel mais a largura da faixa em ambos os lados, né? Então, esse aqui é o raio que tem, é o raio agora do carrossel com a faixa, tá bom? Então, é aquele raio de 3 metros mais os 50 centímetros, que é 0,5 metros. 3,5 metros. Agora, nós vamos calcular a área da faixa pintada. Será a diferença, subtração, né, entre as áreas dos dois círculos. O círculo externo e o interno, que nós vimos ali no nosso desenho. Então, nós temos aqui, esse aqui é o πr ao quadrado, né? Com a faixa, ó, raio com a faixa, que é o maior, né? Contando com 50 centímetros, menos o πr ao quadrado com os 3 metros, que é do círculo do carrossel antes da faixa. Pronto. Botou na fórmula, 3,5 ao quadrado é 12,25, 3 ao quadrado é 9, tá? Então, multiplica aqui 12,25π e 9 vezes π, 9π, tá? 12,25π menos 9π, é como você disse assim, ó, 12 laranjas menos 9 laranjas. Tá? 3,25 pi metros quadrados, já temos uma resposta aqui da faixa, agora é a área só da parte pintada, tá? Aqui nós temos então a área da faixa pintada. O que você pode fazer? Pode também já transformar, botar aqui, ó, considerando as duas primeiras casas decimais, multiplicar por 3,14. O que é esse multiplicar aqui? É o pi, 3,14. Então nós temos aqui aproximadamente 10,20 somente, né, da parte da pintura aí, em redor do carrossel, de 50 centímetros ou 0,5 metros. Muito bem, finalizamos por aqui.